Estamos ao lado do Vladimir do PT aqui. Vladimir, o que você achou da árvore cor-de-rosa? Olha, ficou bem bonita, gostei da decoração. Você acha que Papai Noel é gay? Jamais, é GLS. Papai Noel é GLS? Não, depende, né? Depende. Eu sou um homossexual assumido. O que você acha da árvore de Natal cor-de-rosa? Essa pergunta eu pergunto pra você. Ficou bem? Você gostou? Eu achei que foi uma das melhores homenagens recebidas ao público gay de Juquitiba. Ficou muito bom. Não podemos esquecer que é um público que vota. Então, por favor, vai lá perto da árvore e faça seu pedido. Vai perto da árvore e faça seu pedido. Secretário de Saúde, senhor Zé Dentista, tudo bem? Boa noite. Boa noite. O que o senhor achou da árvore cor-de-rosa? O senhor acha que o Papai Noel é gay? O senhor que tem bastante amigo gay, diga-se de passagem? É louco, é mesmo? Essa eu não sabia não, é verdade. Eu acho que isso aqui é porque a casa tem uma mulher como presidente, né? Sim. Por isso que é rosinha assim, né? Talvez. Mas o senhor acha que Papai Noel é gay? Ah, não conhecia ele direito, não. Não? Só via quando era pequenininho, não parecia, não. O senhor já mexeu no saco dele, já pegou algum objeto do saco dele? Não deixou, não. Ele era cruel, por isso que eu acho que ele não é gay, não deixou, não. Mas o senhor sentou no colo dele e ele fez Não. Também não? De jeito, não. Tudo bem, então, obrigado. Eu nem gostava muito dele. Nilcinho, o que você achou da árvore cor-de-rosa? Você achou bonita a árvore cor-de-rosa? Sei lá. Não achou, não? Ei, eu vou dar uma sufola. Você acha que Papai Noel é gay? Não. Não? Não. É verdade que o China gostava muito do Papai Noel? E não sei nada, não sei, não sou fora. Quem gostava do Papai Noel quando ele vinha com aquele sacão assim, ó, não balançando? Não sei, tô fora de sacão. Quem gostava? Ninguém gostava do Papai Noel aqui, né? O China não gostava? Tô fora, ninguém. Forjão, o que o senhor achou da árvore cor-de-rosa da Câmara? O que você achou? Mal. Hã? Mal árvore. Você não gostou dessa árvore? Não. Não? Você acha que em vez do Papai Noel vir aí, vai vir a Pantera Cor-de-Rosa? Pantera Cor-de-Rosa. Me fala. O que você acha? Vai vir o Papai Noel? Ridículo. Ridículo. Lamentável. Lamentável essa árvore? Lamentável. Mas o que você acha? Que vai vir o quê? O Papai Noel ou a Pantera Cor-de-Rosa? Vai vir uma surpresa desagradável, viu? Vereador Jusinei, mais conhecido como China, o que o senhor achou da árvore cor-de-rosa? Você acha que o Papai Noel é gay? tem gosto pra tudo, eu já não gosto de cor-de-rosa, mas... É uma homenagem ao público gay, né? Vereador Chiquinho, o que o senhor achou da árvore cor-de-rosa? Você acha que Papai Noel é gay? Não, faz parte, né? Você acha que tá mais fácil, viu? Papai Noel ou a Pantera Cor-de-Rosa? Não, onde você fala? Você gostou, não fala a verdade, você gostou, não gostou? Lógico, pô, você adorou. Vereadorzinho, o que você achou da árvore cor-de-rosa? Nada contra. Nada contra? Nada contra. Hã? Com gosto da presidente. Até porque o senhor tem bastante público, bastante amigo gay, né? Não tem um pessoal que senta no cavalo só pra empinar o rabo? Vereador Evalino, o que o senhor achou da árvore cor-de-rosa? Linda. Público gay? Muito, o senhor tem bastante amigo gay? Tem, principalmente os outros. Quem mais é gay? Ela tem vários, né? Não posso citar nome, né? Mas você faz parte do time, não faz? Você acha que o Papai Noel é gay? Ah, não sei te responder. Hã? Vou saber se vai... Ali naquela árvore, vai vir o Papai Noel ou a Pantera Cor-de-Rosa? Ah, deve ser a Pantera Cor-de-Rosa, né?